Tá batendo o café da manhã agora. Ó, pra quem dá ideia. Quase quinto, já é o segundo. E é o segundo, viu? Ó, da Ana. Passa tá fome, até... gente. Café da manhã tem até salsicha. Com ovo mexido, com coxinha. Fica peidando. Eu e o Gustavo, como nós somos modestos, a gente come só pouquinho. O terceiro pra quem? É. Esse gostou. O de brioche? Oh, amor, vou ter que pegar café. Calma, mulher, coração. Essa daí, como pode fazer?